Canal Descoberta UFO, avistamentos reais de OVNIs pelo mundo. Inscreva-se no canal e ative o sininho para receber os novos vídeos. Deixe seu like para ajudar nosso canal a crescer. Sua opinião é muito importante, por isso comente o vídeo. Se você possui algum vídeo ou foto de OVNI e queira nos enviar, por favor mandar para o e-mail descobertaufo@hotmail.com. Não esqueça de informar a data, o local e o relato do avistamento do OVNI, mencionando também o nome da pessoa que fez o vídeo ou a foto. Fiz minha caminhada diária regular e essas luzes apareceram do nada. Silêncio total. Observei as duas luzes piscando perto dos objetos. Eu não notei as luzes piscando enquanto observava o fenômeno da luz. Alguma ideia do que são essas luzes? Deixe nos comentários. Olhando meus vídeos antigos, achei esse vídeo que fiz no final de julho de 2020. Ao olhar para o céu, avistei alguns pontos de luzes. Comecei a filmar com meu iPhone. Não tinha ideia do que eram aquelas luzes. Só tenho certeza que eram lindas. Pareciam que estavam a dançar no céu. Você acha interessante também? Deixe sua opinião nos comentários.
OVNI voa a uma velocidade absurdamente rápida. Relâmpago filmado em câmera lenta. OVNI descoberto após a revisão. Peço a especialistas nesse campo que comentem sobre esse objeto. Thank you.